10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A empresa sul-coreana InnoSpace conseguiu realizar o lançamento de seu protótipo de foguete, o Hanbit TLV, da base de Alcântara. Às 14 horas e 52 minutos do dia 19 de março de 2023, o foguete sul-coreano Hanbit TLV foi lançado do Centro de Lançamento de Alcântara, no Maranhão. O veículo levou a bordo carga útil desenvolvida 100% no Brasil, em um voo que durou 4 minutos e 33 segundos. O lançamento foi considerado um grande feito no vídeo institucional distribuído pela Aeronáutica e pela Agência Espacial Brasileira logo após o anúncio do sucesso da missão. Essa é a primeira vez que uma empresa privada estrangeira realiza um lançamento a partir da base de Alcântara, momento histórico para o programa espacial brasileiro. A operação, resultado da parceria entre o Departamento de Ciência e Tecnologia Aeroespacial, DCTA, e a empresa sul-coreana InnoSpace, teve como objetivo realizar o lançamento do foguete Hanbit TLV e o ensaio em voo da carga útil SysNav, Sistema de Navegação Inercial, um experimento tecnológico importantíssimo para a navegação autônoma de foguetes, desenvolvido no Brasil pelo Instituto de Aeronáutica e Espaço, IAE. O SysNav será empregado pela primeira vez em um veículo. Até agora a gente só testou o SysNav em solo. Então, durante esse voo, nós poderemos analisar o desempenho do SysNav, do algoritmo e dos sensores, tudo isso integrado em ambiente de voo. Por isso esse voo é tão importante, porque vai ser a primeira oportunidade de verificar isso tudo. Essa operação, ela é uma quebra de paradigma. Pela primeira vez, nós estamos utilizando toda a estrutura existente em Alcântara para apoiar um lançamento não da Força Aérea, não da EB, um lançamento de uma empresa privada que trouxe, né, o seu foguete, e toda uma estrutura, né, de lançamento. Porém, sem o apoio do Centro de Lançamento de Alcântara, nada disso poderia estar acontecendo. Anteriormente, o Brasil Consciência ouviu o engenheiro responsável pela construção do SysNav sobre o teste. Ele é essencial, esse tipo de teste é essencial. E o motivo é o seguinte: você tem qualificações ambientais e qualificações funcionais. As qualificações funcionais dá para fazer com certa segurança em solo. Existem mesas de três eixos, nós desenvolvemos toda uma tecnologia de testar isso em montanha-russa. Então você consegue testar funcionalmente a precisão do sistema em solo. Mas a parte ambiental já é um pouco mais complicada. Você consegue testar individualmente os diversos. Você testa vibração, você testa aceleração, você testa temperatura, você testa vácuo, interferência eletromagnética. Tudo isso é possível ser testado, só que de forma individual. Você não testa tudo simultaneamente. O único jeito de você testar tudo simultaneamente é num voo real. Então, esse voo precisa acontecer para qualificar o equipamento. Esse voo vai ajudar na qualificação do SysNav. O fato de ser suborbital não significa, não. Desde que ele atinja um perfil de aceleração, de vibração, de tempo de vácuo, não tem problema. É suficiente para fazer. Mesmo porque, para lançar o satélite, ele não entra em órbita com o satélite, ele cai depois. Então, ele só faz na parte de ascensão mesmo. Então, esse voo ele é perfeito para qualificar o SysNav. Sem apresentar números sobre os investimentos no país ou no estado do Maranhão, o representante da empresa no Brasil e o presidente da Agência Espacial Brasileira defenderam a operação. Nós fizemos um acordo de parceria tecnológica para testarmos o nosso foguete e, em contrapartida, testarmos tecnologia brasileira, embarcar tecnologia brasileira, testar tecnologia brasileira e, assim, auxiliar o desenvolvimento tecnológico aeroespacial brasileiro também. A EB vai produzir ou está produzindo algum documento que comprove os impactos financeiros na operação? Especificamente nesse caso, não, pelo seguinte: essa ainda não é uma operação comercial, isso foi encaixado como uma atividade de pesquisa e desenvolvimento, um acerto entre ambas as partes, a aeronáutica de um lado,
aí no space de outro, de forma que não há, digamos assim, transferência de tecnologia entre ambas, mas sim ambas cooperam para fazer os seus respectivos testes. Nós estamos acompanhando dentro do ponto de vista de segurança, como é que nós podemos aperfeiçoar os nossos procedimentos de segurança, e outro, como toda essa logística tem funcionado para quando nós realmente ingressarmos na fase de exploração comercial. Mas eu posso atestar com você que, de fato, esses benefícios em termos de engajamento da população local, seja com atividades mais simples ou engajamento já com atividades mais tecnológicas, com empresas que, inclusive, contratam profissionais aqui da área, tem sido muito positivo. Muito bem, amigo ligado no programa Brasil Consciência, mostrando para vocês o lançamento do foguete sul-coreano, o Rambit TVL, ou TLV, se eu não estou enganado, me confundi agora na sigla. Vamos agora conversar com o nosso especialista, aquele que sempre nos ajuda aqui no Brasil Consciência a entender esses assuntos relacionados a propulsores, a foguetes, durante o Programa Espacial Brasileiro. Ele militou nessa área nos últimos 30 anos, trabalhou em diversos desses projetos. José Bezerra, mais uma vez aqui conosco. A InnoSpace, a pergunta que está no ar é a seguinte: a InnoSpace, startup sul-coreana, lançou um foguete a partir de Alcântara. E daí? O que que isso representa de progresso para o nosso programa espacial brasileiro? Infelizmente, né, eu tenho que te dizer que representa exatamente o oposto, né? Não representa qualquer progresso, na verdade é um retrocesso gravíssimo do nosso programa espacial. Lembrando aqui, né, nosso programa espacial, sempre que eu falar programa espacial, eu estou aqui especificamente me reportando à questão dos veículos suborbitais e aos veículos lançadores de satélites, conhecidos aí como foguete de uma maneira geral. Então, é sobre isso que eu estou falando. Então, no início do nosso programa, nós contamos com a ajuda dos americanos. Então, os americanos, na primeira metade da década de 60, 1960, eles nos auxiliaram, nos ensinaram, né, a lançar foguetes e recuperar cargas úteis. Então, isso foi um aprendizado, foi uma transmissão de conhecimento que ocorreu dos americanos para os brasileiros, e muitos militares e civis foram, inclusive, enviados aos Estados Unidos para aprender como fazer essa atividade, né? Então, causa espécie que, 6 décadas depois, né, nós estejamos numa situação em que estamos utilizando os parcos recursos materiais e os parcos recursos humanos existente no Brasil para auxiliar uma empresa privada, uma pequena empresa privada, de um país com o qual o Brasil tem uma relação comercial bastante limitada, né? Não é um parceiro assim, privilegiado, comercialmente falando, do Brasil, e nós estamos, então, utilizando nossos parcos recursos para ajudar uma empresa estrangeira a desenvolver um foguete, foguete este que, é importante se dizer, sequer atingiu o espaço, né? O espaço é entendido como uma altitude de 100 quilômetros. Se você não alcançar essa altitude, você não atingiu o espaço. Então, aquilo lá, que é toda aquela operação, né? Eu não assisti o vídeo, mas não preciso assistir, porque eu sei como é que funciona. Tudo isso deveria ser motivo de vergonha para nós brasileiros, tanto nós civis como os militares. Eu fico a pensar o que estaria imaginando o brigadeiro Hugo de Oliveira Piva, o brigadeiro Sérgio Ferola, o engenheiro Jaime Boscov, que foram as pessoas que, na época que eu iniciava minhas atividades no Instituto de Aeronáutica e Espaço, eram os nossos superiores. E por eles nós tínhamos enorme respeito. Não era medo, não era receio, nós respeitávamos aquelas pessoas, militares e civis, né? Eu fico imaginando o que é que essas pessoas, alguns vivos, né, como é o caso do brigadeiro Piva e Ferola, o Boscov infelizmente já nos deixou, mas eles devem realmente se sentir, como eu, envergonhados daquilo que nós estamos assistindo e aquilo que nos é vendido como um grande feito, quando na verdade é um retrocesso extraordinário, quando nós temos as nossas forças armadas, né,
abdicando das suas funções, que é a preservação da soberania nacional e da defesa nacional, na qual a construção e o lançamento de foguetes tem um caráter estratégico, quando ela está deixando de fazer os seus próprios foguetes para auxiliar uma empresa privada a troco de absolutamente nada. Então, a pergunta que eu deixo aqui, né, e até num tom de desafio, é que a aeronáutica divulgue uma nota, né, uma informação dizendo quais são os benefícios advindos dessa participação brasileira no lançamento desse foguete estrangeiro em solo brasileiro. A sugestão de que o simples teste do CisNav, né, com o sistema de navegação desenvolvido aqui pelo Brasil ao longo de décadas, devo dizer, com recursos públicos, não só do Ministério da Ciência e Tecnologia, mas de outras organizações, não justifica. A gente tem foguetes no Brasil capazes de testar o CisNav de uma maneira mais efetiva do que esse do foguete sul-coreano. Então, essa, desculpe a expressão, isso é uma mentira deslavada, né, de que nós ganhamos isso. Nós não ganhamos isso. Isso foi oferecido como uma moeda de troca, que eu comparo aqui à que os portugueses fizeram com o Brasil, né, com os índios do Brasil, na época do descobrimento, né, trocavam espelhos por outros benefícios, né? Então, isso não é aceitável. Há um segundo argumento, né, também bastante utilizado por essas autoridades civis e militares, é que eles pretendem tornar o Centro Espacial Alcântara um centro internacional para lançamento de foguetes. Bom, eu faço aqui um retrospecto, né, porque eu sempre prezei, talvez por ter tido uma época da minha vida, da carreira científica, a honestidade intelectual, ela é fundamental quando a gente vai discutir coisas. Então, eu não estou aqui emitindo opiniões, as minhas opiniões são minhas, eu reservo elas para aqueles que me são mais próximos. Eu estou aqui, na verdade, fazendo uma análise, né? Estou fazendo uma análise baseada em fatos concretos, em informações, em dados. Observem que, a menos da propaganda, né, que a aeronáutica tenta oferecer com esse vídeo, né, que foi liberado aí, não há nenhum dado sobre esse foguete, sobre o seu apogeu, sobre o seu alcance, sobre a eventual recuperação de carga útil, sobre quantas pessoas foram utilizadas, sobre a infraestrutura do CLA que foi utilizado e sobre o custo disso, né? Há um custo nisso tudo, né? As pessoas, tanto civis como militares, nós somos funcionários públicos, mas alguém paga o nosso salário, né? O nosso salário não vem do espaço, ele vem aqui da terra, né? O povo brasileiro, a sociedade que arca com os nossos salários. E a gente deve a essa sociedade satisfação, né? A gente não precisa elencar detalhes técnicos que poderiam eventualmente permitir que nações estrangeiras entendessem melhor aquilo que nós fazemos. Isso não é necessário, mas é sim fundamental que a sociedade entenda as razões, né, que fizeram com que o governo brasileiro, e notadamente eu quero ressaltar, as Forças Armadas, tenham optado por um caminho tão estranho, né? E a gente já sabe que esse é um esforço que vem sendo feito há algum tempo e que ele traz implícito, né? Isso eu já não posso provar, mas isso daria uma tese aí facilmente desenvolvida, né? Me parece que a situação é a seguinte: a aeronáutica, né, a Força Aérea Brasileira, concluiu, né, que do IAE não sairá mais nada, ou seja, que não há nenhuma expectativa da Força Aérea de que o Instituto de Aeronáutica e Espaço, que foi totalmente sucateado nos últimos anos, né, e está realmente numa situação deplorável, né, na minha opinião, irreversível, né, ou seja, nós não conseguiremos mais recuperar o IAE, o que é uma tragédia por si só, mas parece que a aeronáutica já chegou também a essa conclusão. Então, a aeronáutica está tentando saídas que ela considera honrosas, né, para o centro de lançamento de Alcântara, ou seja, o que fazer com aquilo. Com o IAE, basta mantê-lo do jeito que está, porque nada vai sair, né? Os salários dos servidores civis e militares são pagos pela União e a vida continua como se nada estivesse acontecendo. Mas para o CLA foi criada essa expectativa: não, a gente ainda pode usar isso aí, né? Não é papel da Força Aérea Brasileira tornar aquilo comercial, né? Se a Força Aérea Brasileira está preocupada em comercializar o Centro Espacial Alcântara,
ela está muito mal informada, né? Isso eu posso demonstrar com números facilmente, eu já até escrevi artigo sobre isso. Não há nenhuma possibilidade da operação comercial do Centro Espacial Alcântara ser lucrativa para o Brasil. Aliás, a própria Agência Espacial Brasileira tem documentos que dizem isso de uma maneira explícita, né? Ou seja, a operação de um centro de lançamento de foguetes, ela depende de recursos governamentais. Os países, sem nenhuma exceção, utilizam recursos, ou seja, aportam recursos nesses centros de lançamento, porque eles julgam, do ponto de vista estratégico, inclusive militar, importante manter a atividade espacial. Né? Por trás da atividade espacial, é importante entender, vem a questão militar. Né? Foi assim desde o início da era espacial, quando os russos colocaram o Sputnik em órbita da Terra. E não mudou até hoje. Então, causa-me espanto, né, que a Força Aérea tenha aderido a essa tese, né, uma tese ficcional, né, de que resta ela a Força Aérea, já que não teremos foguete em nenhuma hipótese, né, porque a própria Força Aérea já concluiu que não será capaz de oferecer ao país esse foguete. Nos resta, o resto da Força Aérea, tentar dar um destino ao CLA. E essa forma que escolheu, né, aproveitando aquilo que se chama de New Space, que é a participação de muitas empresas no mercado de lançamento de foguete, que a gente consiga obter sucesso. Para que não fique só a impressão que é uma opinião, eu recordo aqui que foi anunciado há cerca de 2 anos, né, eu peço perdão aí, porque a questão da referência do tempo às vezes me enrolo aqui, né? Mas foi anunciado em Brasília, numa cerimônia pomposa, que contou com a participação do excelentíssimo senhor presidente da República, na época, do comandante da Aeronáutica e do comandante do Exército, além de várias outras autoridades. Foram anunciadas 5 empresas privadas que explorariam o Centro Espacial Alcântara. Bom, a mais importante delas era uma empresa chamada Virgin Orbit, que é uma empresa americana, apesar de pertencer ao inglês Richard Branson, e ela lança seus foguetes a bordo de aviões. Os seus aviões, na verdade, os foguetes vão na asa de aviões. Essa empresa, ela pode lançar satélites em qualquer lugar do mundo. Ela só precisa de uma pista de pouso, é tudo que ela precisa. Então, o Brasil era uma opção para isso. E por que não, né? Porque com uma empresa privada americana não gostaria, né, de ter um contrato aqui conosco que lhes oferecesse a possibilidade de lançar um foguete a partir de Alcântara. Bom, esse tipo de acordo, essa empresa, ela tem com pelo menos mais 7 países, não só o Brasil, mas essa empresa anunciou quase que a saída dela do mercado esta semana, né? Quanto às demais, nenhuma delas deu resultado. E essa empresa sul-coreana, essa InnoSpace, sequer se encontrava naquela ocasião dentre as empresas selecionadas para fazer uso de Alcântara. Então, assim, eu quando faço essas afirmações, né, eu as faço de maneira muito categórica, porque é baseada em informações, eu não tenho informação confidencial. Informação é o meu conhecimento e aquilo que a aeronáutica, a EB, o IAE, eventualmente, e a mídia internacional pública. Então, eu, como consigo avaliar e juntar todos esses fatores, eu digo, o Centro Espacial Alcântara atuando de uma maneira privada inexiste, e eu já tive a oportunidade de dizer, né, e volto a repetir, né, a vantagem de a gente ter tudo isso aqui gravado é que essas informações podem ser checadas. O que vai acabar acontecendo no caso do Centro Espacial Alcântara, e já está acontecendo, é que, ao invés da aeronáutica e do governo brasileiro oferir recursos com a utilização da base de lançamento, vai acontecer o contrário. O governo brasileiro vai gastar dinheiro para realizar lançamentos de países estrangeiros. E eu deixo aqui uma pergunta muito clara, né? E esperando, obviamente, uma resposta. A que interesses isso atende? Programa Brasil Consciência vai para um rápido intervalo e a gente volta já já. Um instante só, não sai daí.
A gente segue aqui com o nosso programa e eu queria fazer uma pergunta para o Bezerra do ponto de vista do desenvolvedor, daquela pessoa que trabalhou no Programa Espacial Brasileiro no desenvolvimento de foguetes. Como é que é para vocês ver, depois de décadas de trabalho, na mesma semana, o presidente da AEB anunciando que o VS-50, que devia ser testado agora no meio do ano, vai ser mais uma vez adiado por conta das dificuldades aí da Vibraz, e considerando aí o lançamento de um foguete estrangeiro como um grande marco. Na cabeça de quem é leigo, Bezerra, e eu me enquadro nessa categoria, a gente fica pensando assim: como é que uma startup sul-coreana de um ano de idade consegue lançar um foguete, e o DCTA, o IAE, o Brasil, com anos de investimento, não conseguiu fazer isso até hoje? Bom, na verdade, não é correto, né, o que você falou. Na verdade, o que a Coreia do Sul fez esta semana, né, em Alcântara, nós já fazíamos no Brasil na década de 1960, quando eu engatinhava, quando eu era um garotinho, né? Então, assim, essa percepção sua como leigo, sim, claro, claro, óbvio, óbvio, óbvio. Óbvio, o Brasil, vou repetir então para que não fique nenhuma dúvida. Eu estou afirmando que a sua suposição, baseada aí na sua pergunta, que é uma pergunta bastante pertinente, que é o seguinte: olha, a gente precisa da Coreia do Sul para fazer o que foi feito essa semana em Alcântara, com o lançamento do foguete sul-coreano da InnoSpace? Não. E eu sou categórico. Quando eu mencionei antes que eu imagino o que pensa o Brigadeiro Pive, o Brigadeiro Ferola e o Engenheiro Jankoskov, né? Não, eu não estava fazendo nenhuma brincadeira, que eu tenho profundo respeito por essas pessoas, né? E lamento que aqueles que os sucederam e estão nas suas posições hoje não estejam à altura sequer de compreender aquilo que eu estou falando aqui. Né? Mas eu tenho certeza que o Brigadeiro Ferola e o Brigadeiro Pio entendem perfeitamente o que eu digo aqui. O Brasil, vou repetir, isso que já foi, que foi realizado em Alcântara, o Brasil já realizava na década de 1960. Portanto, há 60 anos. Tá? Então, não é nenhuma novidade. Então, essa é uma das perguntas que a Aeronáutica e a EB deveriam responder. Não eu não tenho que responder isso. A gente não faz, porque os interesses são outros. Como eu disse, eu tenho a percepção, né, de que, do ponto de vista da aeronáutica e da própria Agência Espacial Brasileira, né, e eu tenho dados para oferecer essa minha suposição, elas já desistiram do IAE, né? Elas já não esperam mais nada do IAE, né? E por isso elas ficam tentando encontrar alternativas, né, que não são alternativas viáveis, né? Então, o que nós estamos fazendo de tentar lançar, testar o CisNav, que é um sistema crítico importantíssimo em qualquer foguete, em qualquer veículo espacial, de testá-lo com a Coreia do Sul, é de fazer corar nossas faces, né? Essa é uma questão. E absolutamente incorreta a sua suposição de que nós não poderíamos fazer isso com um foguete nacional. Não só poderíamos, como podemos fazer. Mas o que você percebe é que, num evento realizado o ano passado, né, o representante do projeto lá, VLM, do IAE, o militar, ele afirmou que a previsão do lançamento do VS-50 ocorreria em agosto deste ano, 2023. Bom, quando chega 2023, nós fomos surpreendidos por uma matéria publicada neste espaço, por você, de que a previsão de lançamento do VS-50 é em 2024. Muito embora eu não seja dado a previsões, eu tenho certeza que o VS-50 não será lançado em 2024, que apenas tudo faz parte de um jogo de cena, ou seja, nós jogamos para o futuro uma ficção, né, uma possibilidade que não vai acontecer. Com isso, nós escapamos dessas perguntas cruéis, como a que você acabou de fazer, e vamos empurrando esse processo aí com a barriga, né? Então, não será lançado seguramente em 2024 o VS-50, e sim, nós poderíamos testar o CisNav. Não precisava nem do VS-50, nós temos vários outros foguetes capazes aqui no Brasil
de lançar essa carga útil ao espaço e dela adquirir os dados necessários, né? Eu estou dizendo aqui que o voo do Cisnav no foguete sul-coreano é inútil? Não, eu não estou dizendo isso. Eu estou dizendo apenas que esta missão, esta atividade, não atende a nenhum, e quero deixar claro, nenhum objetivo do programa espacial brasileiro, seja do ponto de vista civil, seja do ponto de vista militar. E causa-me enorme estranheza ver militares trabalhando arduamente para tornar uma atividade estratégica do Brasil em uma atividade comercial. Este não é, nunca foi, nem deveria ser o papel dos militares. Bezerra, você me perdoe a provocação, não é a intenção diminuir o que foi feito, mas sim esclarecer do ponto de vista do cidadão comum que paga imposto e que não tem obrigação nenhuma de conhecer foguete. Qual seria o foguete nacional que poderia ter cumprido esse papel de voar a menos de 100 quilômetros com o Cisnav como carga útil? O VSB-30 conseguiria fazer isso? Veja, para voar a menos de 100 quilômetros, até o nosso modesto Sonda 2, né, faria, né? Então, ele não é nem mais produzido, porque até para nós ele já é obsoleto, né? O Sonda 3 daria conta disso, o VSB-30 daria conta disso, o VS-40 daria conta disso. Então, parece que é o seguinte: como a gente não quer, eu volto a dizer aqui, a gente não quer encarar a realidade hoje. A gente então joga para o futuro a realização de um feito que seria notável para o país, por exemplo, o voo do VS-50, e a gente substitui então esse vácuo do presente por uma pseudo-novidade, por uma pseudo-notícia, por uma coisa que é apresentado como se um grande feito, mas que eu quero ratificar aqui. Eu me sinto como brasileiro, como especialista nessa área, como alguém que trabalhou, né, sob o comando aí das figuras que eu já mencionei, militares e civis, eu me sinto envergonhado, né? Eu me sinto como defendendo perante as pessoas de que a Terra não é plana, entendeu? Assim, eu acho isso tão óbvio que a Terra não é plana que eu não precisaria estar aqui despendendo meu tempo com isso. E no fundo é o que eu me sinto fazendo, né? Eu me sinto aqui falando coisas que para mim são de uma obviedade absoluta, né? Mas que as nossas autoridades, por razões que eu desconheço, né, insistem em levar adiante. Então, nós estamos realmente numa situação bastante crítica, né, naquilo que diz respeito às nossas atividades espaciais, que são sim estratégicas, são sim importantes para o país, inclusive as atividades militares. Já tive a oportunidade também de me referir a isso. Isso vale para satélites militares, foguetes militares, tudo isso é profundamente importante para o nosso país, né? Mas quando eu vejo as autoridades que são responsáveis por essas atividades, no caso a Força Aérea, porque de acordo com a Estratégia Nacional de Defesa, lá está estabelecido que cabe à Força Aérea Brasileira ter ações no campo espacial. Então não é que a Aeronáutica chamou isso para ela porque ela gosta, porque ela quer, não. Isso é um documento nacional, um documento governamental, que assim estabelece como responsabilidade da aeronáutica. Agora, quando eu vejo isso ser desvirtuado, né, para que a Força Aérea Brasileira disponibilize esforços para a consecução de um objetivo não nacional, aí eu fico realmente bastante preocupado, porque eu suponho que algumas dessas autoridades não têm noção exata daquilo que eu falo, né? E outras até têm, mas preferem não ter, porque assim elas conseguem viver o dia de hoje sem se preocupar com o futuro, porque o futuro, muito provavelmente, essas pessoas não estarão lá para responder por isso. Que o Bezerra falou aí sobre o fato que se cria pode ser traduzido numa fábula fabulosa, a história do burro falante, né? Que o esperto do reino oferece um burro falante ao rei, diz que vai ensinar o burro a falar, e aí ele sai da sala e vem a pessoa: você é louco? Falou que o burro vai falar. Pois é. Quando eu prometi esse burro falando daqui a 10 anos. Daqui a 10 anos, esse rei já morreu, ou eu já morri, ou o burro já morreu, e aí então ninguém
É, daqui a, né, em Sim. 2024 já não tem mais a EB, que é Mas outro capital, enfim. eu quero chamar a atenção, assim, eu tenho alguns aspectos do meu pensamento que são bastante militares. E eles são naturalmente, porque eu convivi com eles mais da metade da minha vida. Então, não seria natural, né, que se eu me empenhei naquilo que eu fiz enquanto estava na ativa, que eu tenha absorvido e compreendido perfeitamente quais eram os interesses militares nessa atividade, né? Então, eu hoje, na verdade, eu os defendo, né? Aqueles que acham que eu estou aqui criticando, sim, eu estou criticando os atuais responsáveis por essa produção de notícia absurda, né? Que envergonha a mim como cidadão, mas ela certamente causa muita alegria a nações estrangeiras, por exemplo, né? Arbitrão aqui, o Departamento de Estado dos Estados Unidos, né, que nunca viu com bons olhos as nossas atividades na área de foguetes, e hoje deve estar absolutamente tranquilos de que eles não precisam se preocupar conosco, porque os militares brasileiros estão hoje preocupados em tornar o centro de lançamento de Alcântara numa atividade comercial. Então, os americanos devem estar bastante felizes, né? E outras nações também. Estou pegando os Estados Unidos, porque está aqui no continente americano. A questão dessa teoria que você colocou, né? Dessa situação aí que você descreveu do burro, ela não, ela parece engraçada, mas para mim ela nada tem de engraçado, né? E vou lhe dizer por quê. Eu divido a nossa história de atividade espacial. Entre 1961, isso é uma divisão arbitrária que eu faço, tá? Eu coloco aí uma geração como sendo algo como tendo 30 anos, então de 61, quando foi criada, até 91 é a primeira fase. Essa é a fase que foram feitas as grandes realizações do programa espacial brasileiro, tá? Isso inclui quase tudo que nós estamos falando, inclusive o VLS. Ele só voou, sim, em 96, desculpe, em 97, o primeiro voo, em 99, o segundo, mas essa primeira fase, aqueles que participaram dessa primeira fase, de 61 a 1991, liderados aí pelo Brigadeiro Piva, Brigadeiro Ferola, Engenheiro Boscov, eu gosto de repetir os nomes para que as pessoas não achem que eu estou falando de figuras do além. Falo de pessoas que estão aí e que poderão eventualmente comprovar isso que eu estou dizendo, né? Então, assim, essa foi a primeira fase. A segunda fase, que foi a que eu mais vivi, então eu não estou chamando para mim nenhum mérito, a segunda fase, que foi de 91 até 2021, foi a da decadência, né? Então, assim, eu, quando entrei lá, era um espírito muito interessante, mas ao longo do tempo, eu, estando lá, pude perceber que as nossas atividades iam decaindo. E aí, o que que eu percebi nesse processo? Eu percebi exatamente isso, essa piada aí que você tentou fazer aí, da história do burro. Ou seja, quando os subordinados, civis e militares, se dão conta que superiores, né, estão nessa teoria do burro falante, eles também tendem a reproduzir esse modelo. Então, você cria no âmbito da organização, é como se você estivesse corroendo a organização por dentro. Quer dizer, vira uma organização de mentira, porque as pessoas falam aquilo que os outros querem ouvir e não a realidade. Então, essa é a segunda fase, e essa eu vivi completamente. A terceira e última fase, né, e veja, usei a terceira e última, é a que começou na minha definição arbitrária em 2021, e que vai essa do final. Essa é quando nós chegamos já a um ponto de que não há mais o que fazer. A gente já se deteriorou tanto, os nossos valores já se deterioraram tanto, né, que não há mais muito o que fazer, né? Se você dissesse para mim, olha, Bezerra, então amanhã você vai ser diretor do IE, você vai ser responsável por esse programa, eu não veria muito como fazer. Fundamentalmente, não é pela falta de capacidade intelectual e técnica que ainda existe no IAE, mas simplesmente pelo espírito e por esse valor abstrato, mas que se torna muito real, de que as coisas ditas não são para ser feitas exatamente, são só para ser ditas. Então, essa que eu chamo de terceira e última fase é porque nós não passaremos dessa, né? E obviamente, quando você dedica a sua vida e a geração da primeira fase, que é de 1961 até 1991, eles devem se sentir muito mais frustrados do que eu. Talvez até por serem mais velhos, eles não tenham tanta proeminência ou tanta habilidade para chegar aqui e falar e expressar de uma maneira muito clara, né, o que se passa.
mas eu percebo que eles têm razões muito mais sérias de estarem aborrecidos do que eu estou. Mas eu, até por uma obrigação que eu considero moral, né? Não tenho objetivo político, não quero cargo em lugar algum, entendeu? E não quero mesmo, não desejo, eu quero manter essa minha possibilidade contínua de avaliar as coisas criticamente, né? E oferecendo os prós e os contras, nunca na tentativa de agradar ou desagradar a OAB, mas a OAB, mas eu quero simplesmente estabelecer os fatos, quero registrá-los, né? Então é uma oportunidade que vocês me oferecem, e o futuro vai dizer, né? Se eu estava certo ou errado, mas nós estamos no que tange às atividades a cargo da aeronáutica. Infelizmente, nós estamos na fase final, ou seja, naquele ciclo que vai se encerrar, né? A organização pode não acabar, né? Não pode não fechar, mas ela se torna tão irrelevante, né? No cenário da própria aeronáutica como no cenário nacional, é como se ela não existisse. E é bastante triste você ver isso, principalmente quando você considera que este ano nós estamos completando 20 anos do acidente de Alcântara, que foi um acidente que vitimou 21 colegas. Eu conheci todos eles, né? Então, quando eu digo colegas, eram colegas de fato, né? Não é apenas uma figura de linguagem. E eu vi tantas vezes eles serem chamados de heróis, e vi tantas vezes eles afirmações do tipo: nós temos que levar isso adiante para honrar a morte deles. E eu digo assim, nunca acreditei nessa teoria de herói. Para mim, essa teoria de herói, quando se cria ela, é exatamente um sentido de esconder a realidade, ou seja, não é uma coisa que eu considero assim de bom caráter fazer, né? Mas a gente faz, é a maneira que a nossa sociedade encontra de lidar com dificuldades aparentemente intransponíveis. E vejo também, como eu vi de uma autoridade da aeronáutica também, autoridade civil, dizer que com o lançamento que esses colegas falecidos nesse acidente, que eles estariam muito felizes em ver um foguete sul-coreano se lançar de Alcântara. Essa é uma afirmação, na verdade, de caráter ofensivo. Ela ofende, né, as famílias, aos filhos, eventualmente hoje até netos desses que deram suas vidas, perderam suas vidas, acreditando que estavam contribuindo para um futuro melhor do seu país, e que hoje assistem a essa situação que eu considero muito degradante. A gente também tem recebido, ao longo desse ano, parece até algo combinado, e quero acreditar que não seja, manifestações de mais pessoas sobre os 20 anos do acidente, do incidente que vitimou os colegas do Bezerra lá em Alcântara. Você que acompanha o nosso programa já viu algumas vezes isso acontecer esse ano. Nós não vamos ficar a todo momento buscando os familiares para repercutir isso, porque, obviamente, não é a coisa mais agradável do mundo, né, ficar ali remexendo isso, mas talvez lá para agosto, quando a gente tiver mais próximo da data, e por conta de ser 20 anos, a gente realmente busque as famílias para saber agora como é que elas estão e principalmente se todas as indenizações foram pagas como deveriam ter sido. Bezerra, uma última pergunta que eu gostaria de fazer. Na esteira de tudo isso, a FINEP concluiu aquele chamamento público que a gente vinha discutindo, e naquela entrevista que eu já mencionei com o presidente da EB na semana passada, ele meio que desmentiu o edital. O edital falava em satélites de 5 quilos e ele disse que a pretensão era para dezenas de quilos, algo em torno de 50 quilos. Com esse conhecimento que você tem sobre o mercado de lançamentos no mundo, dá pé um nano lançador até 50 quilos lançar 5 nanosatélites? Nenhum, né? É mais. Não, sim, pode ser o futuro dentro do cenário que eu coloquei do final do Programa Espacial Brasileiro. Aí pode ser, mas dentro de uma perspectiva promissora, obviamente não, né? E, de novo, não tenho opinião, eu tenho dados, eu tenho informação, entendeu? Eu posso apresentar isso no momento mais adiante, né? Eu estudo esse assunto tem algum tempo já. E eu afirmo aqui de uma maneira bastante clara: não há mercado para pequenos lançadores. Então, esse mercado, ele inexiste, né? E os argumentos que, de novo, os argumentos que são utilizados
por nossas autoridades são argumentos irrelevantes, né? Então, eles tentam, a qualquer custo, justificar isso. Então, para quem não sabe, o edital FINEP é um edital que foi criado, FINEP é financiadora de estudos e projetos, né? É um órgão bastante importante, né? E esse edital visava oferecer 190 milhões de reais para o desenvolvimento de um veículo lançador de pequeno porte. Eu diria o seguinte: ele é muito dinheiro para o quadro atual do Programa Espacial Brasileiro e ele é insignificante para o desenvolvimento de um veículo lançador de pequeno porte, que, volto a dizer, não há mercado para ele. Os foguetes hoje são lançados a bateladas. E mais recentemente, né, esse também é um objeto de estudo meu hoje, você tem o que se chama veículos de transferência orbital. Então, é como se fosse um satélite grande que leva consigo vários satélites pequenos, e esse satélite grande tem propulsão e ele sai distribuindo esses satélites menores em suas respectivas órbitas. Então, aquele papo de que se você vai a um satélite pequeno, você não vai para a sua órbita, isso é um papo passado. Essas pessoas vivem muito de um passado, sabe? Elas não vivem o presente, porque falta-lhes conhecimento para isso, e não têm nenhuma capacidade de prever o futuro, porque o futuro delas nunca é realizado. Então, esse edital FINEP, se colocado assim de uma maneira bastante dura, cartesiana, ele deveria ser objeto de investigação por parte do Ministério Público, porque eu entendo que até empresa vencedora é uma empresa que se encontra em recuperação judicial, e apesar de eu não ser advogado, me parece estranho que você vá colocar recursos de vulto, porque essa empresa, esse recurso era um gasto em 3 anos apenas, e não há, volto a dizer, não há obrigação de esse veículo colocar nenhum satélite em órbita. Ou seja, é um dinheiro a fundo perdido, né? E que provavelmente tem o objetivo de tentar resolver os problemas financeiros das indústrias que operam nas atividades espaciais nacionais, mas eu creio que esse é um objetivo importante, você salvaguardar a existência dessas empresas, mas isso deve ser feito com objetivos mais nobres, não com objetivos infantis. Eu vou encerrar aqui minha fala dizendo o seguinte. Em 2018, a reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência aconteceu na cidade de Maceió. E lá houve uma mesa redonda com a presença de autoridades da EB e do IAE. E presente na plateia, encontrava-se um professor do Rio de Janeiro, né? E fina às falas das nossas autoridades, esse professor levantou-se e disse mais ou menos o seguinte: eu não tenho aqui as palavras exatas, mas eu quero passar o sentido do que ele falou. Bom, pelo que eu acabei de ouvir, disse o professor, nós vamos chegar no momento que nós não lançaremos nem foguetes de água e ar comprimido. E causou, obviamente, um mal-estar no ambiente, né? Mas eu quero dizer o seguinte: que mesmo pessoas que não são da nossa área, que não têm a nossa especialidade, o nosso conhecimento, mas que elas têm um certo sentido de observação, obviamente era um professor universitário, eles já perceberam que nós estamos no faz de conta há muito tempo. Muito bem, a gente agradece demais mais uma vez a presença sempre assertiva do Bezerra aqui no nosso programa e você que nos acompanha segue para um próximo intervalo. Na sequência, a gente fala um pouco sobre um museu, o Museu Aeroespacial Brasileiro, que fala um pouco daquela fase que o Bezerra disse quando as coisas ainda funcionavam. É um instante só, não sai daí. Itinerário, dependendo da disponibilidade de tempo e do público que nos visita. A mais utilizada e a mais rápida, né? Nós começamos lá pela área de defesa, com aquelas bombas, né? Ou então, mais didático, ou seja,
com cronologia histórica, nós começamos com a exposição sobre Alberto Santos Dumont. Para quem nos visita, nós mostramos um conjunto de miniaturas, né, conceitos artísticos, na realidade, né, feito por um casal de Santos Dumont, da cidade de Santos Dumont, que nos ofereceu, né, esse material para que nós pudéssemos expor ao público. Então, aqui conta um pouco da história de Santos Dumont. Nós temos a miniatura da casa onde ele nasceu, na fazenda Cabambu, na então cidade de Palmira, hoje cidade de Santos Dumont. Né, a fazenda Cabambu pertencia à família do Alberto Santos Dumont. Então, aí a gente fala um pouco da infância dele, e ele já sonhava em voar desde criança, né, e a habilidade natural que ele tinha para a mecânica. Então, aos 9 anos, ele operava máquinas a vapor e conseguia colocar máquinas a vapor para funcionar. Ou essa aqui, uma máquina de transporte e madeira que ele tinha dentro da fazenda para transportar o material da fazenda. E também, já uma locomotiva Baldwin a vapor, ele conseguia, já desde criança, muito jovem ainda, conseguia faltar a minha língua de falta para funcionar. Que era algo muito importante para ele, né? Aqui nós temos um projeto de um avião monoplano bimotor, a invenção número 11, mas que não foi adiante, ele abandonou, porque ainda estava inviável para a época, não teria aplicação prática para a evolução da época. Mas assim mesmo nós temos, por exemplo, aqui o equipamento que ele foi utilizado para dar partida nos motores. Ele engatava no motor, girava a manivela, tinha um sistema de catraca. Quando o motor pegava, começava a funcionar, que acelerava a rotação, né, isso evitava que o operador sofresse um acidente, né, ou seja, quebrasse o pulso com a hélice do avião. Aqui dava mais segurança para quem estava dando partida na aeronave. Aqui nós temos a coroação do trabalho de Santos Dumont, que foi realmente o primeiro avião que fez o voo autônomo em 14 bis. Voou na Praça de Bagatelle, 23 de outubro de 1906, provando que o mais pesado que o ar era possível. Aqui nós já temos o segundo avião que realmente Santos Dumont desenvolveu e que foi efetivo, que é o Demoverde número 19. Esse modelo aqui ainda, né, tinha um problema na estrutura, porque ele utilizou somente um bambu e a estrutura tendia a torcer durante o voo, isso dava pouca estabilidade. Né? Aqui nós temos uma outra evolução, um melhoramento que ele fez, já com uma estrutura de apoio nas asas e colocou também mais tirantes de cordas e piano para tentar melhorar a estabilidade, mas ainda assim ele não ficou satisfeito. Então ele veio para a estrutura definitiva do Demoiselle, que é considerado o primeiro ultraleve do mundo. Que a estrutura é triangular, tá? A estrutura da estrutura do avião é triangular. E esse aqui realmente, efetivamente voou, ele utilizou, depois abriu a patente. E variantes dessa aeronave, né, podem ser vistas nas fotos da Exposição Aeronáutica de Paris em 1919. Como ele abria a patente, né, qualquer um poderia pegar e melhorar aquilo que ele fez. Aqui nós temos uma representação do avião dos irmãos Wright, o Flyer, que eles reivindicam o primeiro voo do avião em 1903, ou seja, 3 anos antes de Santos Dumont. O único porém para essa aeronave é que ela era lançada de catapulta. E o 14 bis, que veio 3 anos depois, realmente é uma aeronave de voo autônomo, como um avião deveria ser. E como a Federação Internacional de Aeronáutica exigia. O Flyer dos irmãos Wright também tinha grandes problemas em relação à propulsão. Ele parecia muito mais com um planador com motor, porque ele não conseguia sair do chão sozinho. Precisava que uma catapulta acelerasse para que ele pudesse ter enche inicial e a partir daí se mantinha no ar. Então ele tinha essa dificuldade. Toda vez que o vento mudava de direção, o flyer, ou seja, a catapulta, o conjunto flyer e catapulta teriam que mudar também para ficar em contra do vento e poder decolar. Isso realmente não tinha
a função prática, né? Era muito difícil. E que sala é essa aqui? O que, que lugar que é esse? Essa sala aqui do Memorial Espacial Brasileiro é dedicada ao homem que idealizou o DCPA. Idealizou o ITA e todo esse complexo que, de ciência, tecnologia e inovação que é o DCTA hoje. É o Casimiro Montenegro Filho. Casimiro Montenegro Filho era da aviação do Exército. Começou nos anos 20. Ele nasceu no Ceará. Participou do primeiro voo do CAN. Nesse aeronave aqui, o Curtis Kleber. Eles fizeram o primeiro voo do CAN da capital, então, né, Rio de Janeiro, até São Paulo, provando que nós poderíamos agilizar o transporte de correspondência utilizando as aeronaves. Antes deles, aqui no Brasil, a correspondência ia de navio ou de trem. E levava muito mais tempo, consequentemente. Né? Nessa sala também nós temos os expositores com alguns objetos pessoais que a família nos cedeu para que nós colocássemos aqui em exposição. Ele faleceu em 2000, mas para eternizar a memória desse grande brasileiro, nós temos aqui para os visitantes, que eles podem observar, algumas condecorações, medalhas que ele recebeu, os uniformes original, o uniforme original dele, uma réplica do uniforme dele que foi construída para a comemoração de 70 anos do ITA, e alguns diplomas também, e medalhas e premiações que ele recebeu no Brasil e no exterior. Aqui nós temos uma curiosidade, tá? Antes da Embraer, o Brasil já tinha fabricantes de aviões, tá? Esse modelo aqui é o Muniz M7. Não era um avião que era fabricado em escala industrial, né? Ele era um aeronave biplano de produção artesanal conforme demanda. Mas a Força Aérea Brasileira, já na época, né, antes da criação até da criação, mas a Força Aérea do Exército, né, e a Força Aérea Naval, né, eles já utilizavam esses aviões para treinar os seus pilotos. E o que aconteceu com esse projeto desse avião, dessa empresa? Com o tempo, né, vieram modelos do exterior, que a gente não tinha condição de competir. E aí a Força Aérea também, né, depois da criação da Força Aérea e as próprias Forças Armadas Brasileiras, optaram por alguns modelos vindo de fora. Mas o Muniz foi usado durante muito tempo como treinador ainda, para piloto até em aeroclube. Nos anos 60, né, então nós temos aí o Dini Silva, né, e outros engenheiros formados. O ITA, que formaram uma equipe e desenvolveram um projeto, né, que chegou ao Bandeirante, que foi o primeiro avião realmente que deu origem à Embraer, né, e trouxe o Brasil ao terceiro lugar do mundo, né, em termos de construção de aeronaves. Nós somos o terceiro maior fabricante hoje, nós somos o terceiro maior fabricante de aviões do mundo. O Brasil é o terceiro maior fabricante de aviões do mundo. Aqui nós temos o MAA-1, aqui no caso é um mocap, tá? Só uma reprodução. O MAA-1, mais conhecido por Piranha, é um míssil AA, foi concebido inicialmente esse protótipo para um alcance de 6 km, e é como se fosse uma medida de ataque, né? E defesa também contra outra aeronave. Tá? O objetivo dele aqui é rastrear as emissões de infravermelho, as emissões de calor emitidas pelo motor do avião inimigo, como os mísseis fazem hoje, né? A maioria dos mísseis fazem hoje. Então ele chega lá, procura o avião inimigo, né, e destrói. Esse míssil ainda é usado pela Força Aérea? Sim, foi modernizado agora em parceria com a África do Sul. Então ele está muito mais preciso, viu? Essa aqui é uma variante dele, é o MSA-1. Míssil solo ar, uma variante do Piranha. Só que esse aqui foi desenvolvido para ser lançado do solo também, com alcance máximo de 6 km. Esse aqui é um protótipo, né? O que vocês estão vendo aqui talvez seja um dos poucos exemplares ainda que restam do MAR-1, que é o míssil antirradar. Aqui ele
ele teria um conjunto de sensores, né, que captam as emissões de micro-ondas do radar, e aí ele se direciona para aquele, a origem, né, da emissão da radiação e destrói a instalação de radar. Você falou que ele é um dos últimos porque ele não seguiu? Não seguiu, esse projeto foi abandonado. Esse aqui é o L75, é um motor que utiliza combustível líquido, ou como a gente tecnicamente fala, é um motor de propulsão criogênica. Tá? O mundo todo, ou seja, a maioria das aplicações, os foguetes até hoje utilizados, utilizam uma mistura de hidrogênio e oxigênio, ou uma mistura de F1, que é uma mistura de hidrazina com querosene e oxigênio, né? Mas a particularidade desse foguete aqui, desse motor, é justamente que ele utiliza etanol e oxigênio líquido. O combustível que serve para queimar, né, e elevar o foguete é o mesmo combustível que mantém a refrigeração do motor de propulsão criogênica. Ele tem a vantagem de você interromper a queima e regular o fluxo, aumentar ou diminuir o fluxo conforme a necessidade. Enquanto que o motor foguete de propelente sólido, né, depois que você dá ignição, aí ele vai queimar até a última partícula. E esse motor foi usado em que foguetes? Em quais testes? Esse aqui é um protótipo, tá? Ele, em tamanho, hoje em dia, ele é bem menor. Né? A ideia, a gente não utilizou ainda ele para lançamento, tá? Mas a ideia dele é utilizar no último estágio para colocar satélites como o SCD-1, ou do tamanho do SCD-1, ou como o Amazônia 1, colocá-los na posição, na órbita. Esse é o Samba. É um veículo movido a energia solar. Ele participou de uma competição na Austrália em 1996, mas esse projeto começou no final dos anos 80. Na categoria dele, nessa competição internacional, o Samba angariou o segundo lugar na categoria dele. Foi a primeira e única vez que o Brasil participou dessa competição. Para o piloto entrar, né, você tinha que levantar essa parte aqui. Né? Somente um piloto, ele ficava recostado, né? Ele não ficava nem sentado, né? Nem deitado, ele ficava recostado aqui, tá certo? Com essas manoplas aqui, ele direcionava. E o freio foi adaptado de um sistema de freio de motocicleta. Esse carro aqui é um trabalho de graduação de alunos do ITA. Tá? Ele chama-se Paul Bell, em homenagem a um dos alunos da equipe que estava desenvolvendo esse projeto. Ele sofreu um acidente, veio a falecer, então ele foi batizado com o nome dele. Então esse aqui foi apresentado como trabalho de graduação no quinto ano de formação dos engenheiros do ITA, de uma turma de engenheiros do ITA. A ideia aqui é você economizar combustível diminuindo o peso do veículo. E eles pensaram em substituir por materiais renováveis. Base daqui é resina, fibra de juta, fibra de bananeira e fibra de coco. Então a lataria do carro foi toda construída... Não é, exatamente, não é metal. São fibras naturais renováveis. Tá? Ou seja, falando hoje, seria uma carroceria biodegradável. Esse aqui é um Dodge Polara. 1800. Foi o primeiro carro com motor convertido a etanol. Muita gente fala que é o primeiro carro a álcool no Brasil. Realmente, no Brasil foi o primeiro motor convertido para rodar com etanol. Até então, já existiam alguns veículos, né, caminhões, veículos pesados, pelo mundo, que utilizavam o álcool anidro. Mas o problema do álcool anidro é o alto índice de corrosão que ele faz nas peças, né? Ele corrói o motor por dentro. E um jeito de diminuir esse efeito foi adicionando água ao etanol.
A visitação é aberta ao público. Nós funcionamos de 9 às 17 horas, de terça a domingo. De 10 pessoas, a gente pede que as pessoas mandem um e-mail para que nós possamos fazer um agendamento e monitoria desse grupo. Esse grupo será acompanhado por um monitor. O e-mail é mabdcta@gmail.com.